A Alemanha justificou a abstenção do voto sobre a zona de exclusão aérea na Líbia. Entendemos aqueles que, por motivos de honra, decidiram uma ação militar internacional na Líbia. Tivemos que avaliar os riscos e, assim, tomar a decisão de não participar na guerra, em uma ação militar na Líbia, e por isso a Alemanha se absteve na votação. Para impor uma zona de exclusão aérea é necessário organizar uma operação militar ambiciosa que inclua a utilização de aviões, porta-aviões, porta-helicópteros, naves de apoio e material bélico de última geração. Entrar no espaço aéreo líbio para interceptar ou derrubar os voos militares nacionais. Neutralizar os sistemas de defesa antiaéreos e desativar os radares do Estado líbio mediante um ataque.